Bank, caiu Beck, caiu Benigno, foi só falar dele, Scarpone tentando daquela fuga, complicado demais, tomou um tirinho no bumbum, o loot tá muito bom, 82 de HP, vai subindo, o Alok vai fazendo seu trabalho, vai de boa, Capone, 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 deu uma de brada boa, uma sequência, eita papai, tentou da WM, tomando um tirinho no bumbum, 10 de HP, adeus, abate na conta da Sil, não foi abate da KOF. Alemês, e daquele jeito, a KOF passou o trator pra cima da Allbank. É, tem que tomar muito cuidado pra subir aí no celeiro. Se você não... Nossa, tem que fazer muita granada. Puxaram, acho que um pouco ali cedo demais. Já temos mais confronto. É, e é God. A God tá viva. Pen ousado foi pro chão. A KOF vai sobrevivendo bem demais. Jurubão da massa, Japa e Rick. Os três sobreviventes desde o começo da partida. Seguimos com 28 jogadores vivos, estão ali de boa, vão ter que correr daqui a pouco. Enquanto isso, a PM fazendo abate. Red Kennedy vai caindo um por um. Meu Deus do céu, daqui a pouco a produção põe lá, né? Porque o Rick literalmente tá aqui olhando pro chão. Vamos lá, Red Kennedy eliminada, SS. E ó, KOF, Allbank, RZ sobe mais. Produção, faltou um pouquinho pra gente ver se a God ainda segue de pé. 25 jogadores vivos. Ryze na telinha. B4, B4 sem trocação alguma. Ai, papai, meu Deus, Dantes! Que balaço maravilhoso! A Sil foi completamente dizimada pela B4. Que bala do Dantes, hein? Ele errou ali, puxou a W, pimba na gorducha, 150 de dano. A equipe já completou. Uma bela vitória da B4 nesse confronto inicial da equipe da B4. Voltamos com o SS, ali não vamos parar, porque agora são 21 jogadores vivos nessas últimas safes maravilhosas. Da mão tá ali cravadinho, SS na telinha, tá trocando com a galera da Ryze, hein? Tem dois jogadores no chão, a Ryze pode sucumbir, vai caindo, o Apollo já vai, pode se despedir, já se despediu. Victor caiu também, pode ser eliminado, da onde tá vindo esse dano? Victor do céu, chatuba da Ryze caindo pra SS, põe na conta mais um abaixo da SS, dois na mão do PH9. Vai correndo, a B4 segue com 4 abates, voltamos pra eles. Estão bem posicionados, 17 jogadores vivos no total. Já espotou Dantes, vamos ver se tem doutrinação. Será que ele pula e chama um jump? Espotou mais um. Ai, papai, só falta... Ui, faltou um pouco. A W na mão dele. Tá tentando, e agora vai. Agora vai. Deu a primeira, deu a segunda, derrubou o primeiro. E derrubou... Eita, nós, que isso? Já tá ali atrás da pilaça, será que tem brilho? Ganhou uma granadinha, subiu um gel, mas pode pegar o pezinho. Vai tomando dano, vai caindo ali, 5 de HP. Vai indo pra lá e pra cá, situação complicada. Quem que... Ai, meu bumbum! Jurubão! Um balaço no popozão! Você viu ali, até rimou. Que beleza. Sem querer, Kaique, jogadores da GPS chegaram aqui, a B4 vai indo. Ó, jogadores da B4 estão aqui, granadinha pro alto, vamos ver como vai ser esse final de partida, 13 jogadores vivos, a B4 vem completinha, tem jogador tomando dano, o Dead God tá ali bem posicionado atrás, enquanto isso, Messi eliminado, não sei se foi drop ou se foi gás, mas tá tudo bem. Vamos lá. Dantes, na telinha, contra a galera da GPS, um 4x4, tem alguma equipe sobrando aí, hein? 4 contra 4, são 8. Acho que é a equipe da SS. SS, Ale? Não é não. PM tem 1. Então é um 4x4x1x1. Olha, PM pode garantir o abate, que é o último sobrevivente da outra equipe também. Era a Ryze, Santiago, adeus. Vai subindo ali, 72 de HP, tá sem colete, o negócio tá complicado pra ele. GPS completinho, apenas um abate na mão do Finizinho. Enquanto isso, são 6 abates. Um possível bui aqui, um não muito rechonchudo, como diz a nossa querida Nanda Belíssimo. Vamos lá, começou o confronto final, a safe tá fechando. Dantes vai avançando, B4 pode pegar. Enquanto isso, o Alan já garantindo o abate. Dantes do céu, pra onde você vai? Vai caindo, vai levando. Dante está no chão, vai caindo por um, GPS, GPS! E não tem jeito, os seus maravilhosos dizimaram a B4. A GPS garante o buia e tem até a dancinha do Kaique com selfie. Uma cena completamente maldosa aqui, Alemês. E para finalizar, buia da GPS. Vivo Cade. É. Azar, conseguiu chegar na safe com os 4 vivos e agora já deu sorte na próxima safe.
que vai ser a última, né, Ale? O negócio vai ser bom demais. Jordan, o posicionamento até que tá bom. A Ryze, todo mundo escondidinho nessa casinha do lado. Olha Lizinho fazendo abate pra cima do Suicide Squad. Chatuba na telinha, mandando aquele balaço com a sua Scar. Será que consegue doutrinar? Pula, olha de um lado, olha pro outro, exportou um gel, vai tentar derrubar, mas não sei se vale a pena gastar munição, mas aí ele que tá jogando, ele que faz o que bem entender. Vai pra cima, Chatuba, PM garantiu, tem jogador da esquerda, Ryze não pontua por enquanto nada, não fazendo nenhum abate, e enfim, 12 jogadores vivos e a última safe, Gu, tá indo pra cima, já exportou o adversário, é o Team, garantindo o abate, agora a gente tá jogando bem demais nesse finalzinho de partida. Gu daquele jeito, olha de um lado, olha pro outro, 4 HP foi pro chão, tudo na mão do João. Joãozinho da massa tá com vocês, pro teu adversário, corre daí, meu querido! Adeus! A God vem com tudo pra esse buio, a Elizinho. Elizinho foi pro chão, será que tem cura? Será que consegue? A última safe, vai vindo bastante dano, Strong do céu, quase deu aquela pinadinha, mas não, conseguiu um bom dano, Elizinho, vamos ver como a God vai se comportar, os jogadores têm que se curar. É Ryze, é isso mesmo? É Ryze God contra... Meu Deus, explodiu, é o Team! Aô, God, seus maravilhosos! E o El Team manda aquele selfie doutrinador com V de vitória. Alemaze, a God absurda. Uma partida, primeira partida horrível, caindo na última colocação. E agora, dando um show com um Buia doutrinador, rechonchudo demais, 18 abates. 18, olha que beleza, todos os jogadores, só o Jordan fez apenas um abate, mas para compensar, Strong 6, eles em 7 e Altin 4 abates, meu Deus do céu, destaque para o Mirino da Ryze, 5 abates na conta, e a PM para fechar o top 3 com 4 abates. Não, o que a God jogou, nossa, e é sempre assim. 6 abates na mão dele e cai agora para a PM, quase ali, era uma granadinha, um lança, qualquer coisa, ia ser um show, VG, ousado, olha o ousado aí, Dead God garantindo a B4 mesmo com dois jogadores, ousado mandou aquela sequência de pedrada, vamos que vamos, chaveamos, VG e ousado, os dois sobreviventes da PEN, ousado vai se curando, já tá com a Loki daquele jeito, segue zeradinho, panelinha na mão, os jogadores vão ter que correr pra, em direção à safe. O negócio não tá fácil. Chaveamos pra Ajax. A Ajax também chega completa nesse final de partida. MTH! Um belo balaço com a sua W. P90, hein? P90, que coisa maravilhosa. Scar, enquanto isso, a God vai passando o trator pra cima do Suicide Squad. Dead God na telinha. Tem uma granadinha doutrinadora. Vamos ver se ele taca alguma coisa. Equipe da PMBR segue todo mundo no chicletinho. Mas a lei do céu, olha essa... essa safe nesse final de partida, que coisa show de bola, doutrinação total. Vamos lá. God na telinha, 16 jogadores vivos, God completa. Ô, El Team! Que é isso, meu querido? É, dano é pimba, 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 mandou pro lobby ali. É, realmente, e eu tenho certeza que acho que vai ficar uma galera aí embaixo, né? Vai ser aquele confronto com o pessoal, vai ficar em cima ali de clock. E uma galera vai ficar embaixo. Ó, VG, o último sobrevivente da PEN. Vai ser isso mesmo, Ale. Não tem muito como fugir. A B4 segue até agora. Com dois jogadores, Dantes e Dead God. Vamos acompanhá-los aqui. Nossa senhora, Dantes mandou aquele balaço. Tem jogador dentro da casinha. Dead God segue ali do lado dele. Um bom posicionamento. Eles vão tentando fazer o cerco. Tem jogador na casinha. Chael, jogadores da PM vão ter que correr. Espotaram lá de longe. Vai mandando um bom balaço. Mas agora chegou o gás e vai doer, hein? Vai doer o bumbum. Engatar a segunda. Enquanto isso, a Ajax mandando a God. Já tem jogador no chão, Jordan eliminado, Elizinho, Elizinho, Strong, ele, El Team, tudo na mão do El Team, porque o Strong foi pro chão, El Team tá com você, meu camarada, Dantes garantindo o abate pra cima da God, Ajax levando, derrubou o VG, VG tá jogando solo, tirando o bumbum, não deu pra finalizar, vai conseguir manter de pé. Todos os jogadores da Ajax, a Ajax jogando muito bem, 9 jogadores vivos nesse final de partida, é a última safe, vai ter gente em cima e gente embaixo. Ai, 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 meu Deus do céu. Vou me inscrever, Dante, seu maravilhoso. Que jogada é essa, Lemaze? Eu não sei o que vai acontecer. Um em cima, um embaixo. Mas o Dante deu um show pra finalizar essa partida. Boia da PM, meu Deus do céu. É, a PM ficou lá embaixo, não tinha nenhum confronto. Então estavam com muito mais vida, o Dante levou a melhor, mas ficou com pouquinha vida. Tava no confronto, levou a melhor. Levou 3.